tudo é o contexto, né, no futebol. A gente não pode nunca deixar de citar essa palavrinha mágica que vai explicar a reação do torcedor, da imprensa, de todo mundo, para aquilo que acontece dentro de campo, né? O Corinthians, ele vem de temporadas onde não vem alcançando grandes resultados. Então, o Vitor Pereira chegou hoje, o time é líder do Campeonato Brasileiro. Então, como vocês mesmos citaram há pouco aí muito bem, o próprio nível de resiliência, né, de capacidade de sofrimento da torcida do Corinthians é muito maior do que de outros clubes. E aí a gente compara com o Flamengo, por exemplo, né, para iniciar o papo. O Flamengo jogou aquele futebol que jogou em 2019, foi campeão brasileiro, campeão da Libertadores, fez um time memorável em 2020, foi campeão brasileiro de novo com o Rogério Ceni, sob questionamentos, mas acredito que eram questionamentos muito injustificados naquela altura. Aí o Rogério Ceni cai, né, vem o Renato Gaúcho, o Renato chega na final da Libertadores, o Flamengo é vice-campeão brasileiro. Então são duas situações muito distintas, e de um clube também que está saudável financeiramente, que investiu muito em contratações, contra outro que fez investimentos sim em contratações, mas que tem problemas financeiros, como todo mundo sabe. É, e aí a pressão em cima do Paulo Souza é muito grande aqui no Rio de Janeiro. Eu diria para vocês, que sem medo de errar, que 80% do torcedor do Flamengo gostaria da demissão dele. Não estou dizendo que estão certos e nem que seria a atitude mais inteligente nesse momento da temporada. Mas é claro que isso é muito conduzido pela postura que o Jorge Jesus teve semana passada. Acredito que vocês tenham debatido muito sobre isso aqui, não vou me estender sobre esse assunto, mas é inegável que o efeito segue. E esse efeito só vai passar quando o Flamengo começar a jogar bem regularmente. O Flamengo teve algumas boas atuações com o Paulo Souza. Eu acho que o trabalho dele merece sim críticas. É um trabalho que está fazendo agora 4 meses e pouquinho aí. Já poderia estar num estágio um pouco mais avançado, mas a gente tem que lembrar algumas coisas importantes. Primeiro, a transformação no modelo de jogo. Quando eu falo modelo de jogo, às vezes a pessoa fala assim, ué, mas o Flamengo sempre foi um time ofensivo. Não deixou de ser, realmente, não deixou de ser. Mas você muda a forma de atacar, né? O Paulo Souza, ele é adepto de um ataque mais posicional. Então, os jogadores têm que entender qual é a função deles, qual a hora correta de se movimentar para gerar as interações no campo. E pelo que eu tenho visto no time do Flamengo, isso ainda é algo que gera muita dificuldade em alguns jogadores. Não sei se é um problema de entendimento dos atletas ou se é um problema de didática do Paulo Souza nos treinamentos, de leitura, de função que ele vai designar para alguns jogadores. Pode ser os dois casos, a gente não está lá dentro para saber, não estamos dentro do vestiário do Flamengo. Tem uma questão também que eu acho que talvez onde o Paulo Souza peque mais: a escolha de alguns jogadores. Por exemplo, teve jogo que o Flamengo precisava de um meio campo com mais pegada, mais intensidade nas transições, mais força de marcação, e ele deixou de fora o João Gomes para colocar o Andreas Pereira, que é um jogador que não vai oferecer isso em comparação ao João Gomes. E na hora de se comunicar, de falar sobre aquilo, ele até fala sobre o jogo, ele fala bastante, ele tenta explicar, mas não sei se há ainda uma certa confusão que ele faz com o português nativo de Portugal e o português que a gente fala aqui. Às vezes eu percebo que ele derrapa um pouquinho nas palavras e não se faz entender. E isso é alvo de muitas críticas também por parte da torcida do Flamengo. Tem pressão interna no clube, né, de gente que, por exemplo, não gosta do trabalho do Marcos Braz na vice-presidência e nem do Bruno Spindel. Tem pressão externa de imprensa, de torcida. Tem insatisfação de jogador, é óbvio, né? Isso teve no Flamengo desde que o Jorge Jesus saiu. E é algo que é crônico do Flamengo e culpa muito da diretoria do Flamengo, da postura da diretoria do Flamengo na forma de tratar esses jogadores. Isso deu uma diminuída nas últimas semanas, desde que os jogadores perceberam que o Jorge Jesus perdeu força internamente de contratação. Isso deu uma diminuída, eles meio que aceitaram que vai ter que ser com o Paulo Souza, o time vai ter que reagir com ele, mas tem todo esse cenário. Ontem o Flamengo não fez um bom jogo, mais uma vez. É claro que o time é muito mexido. Existe uma diferença muito grande, né, entre o Flamengo e o Altos. No jogo de ida, o Flamengo já tinha sofrido mais do que o suficiente, mais do que o necessário, melhor dizendo, contra esse adversário. Ontem não chegou a sofrer, mas sofreu muito para criar, né? Não sofreu defensivamente, mas no ataque não produziu tanto. Então o cenário do Flamengo é basicamente esse, Tirone.